eu vou ensinar a fazer uma luminária de um modelo que vocês já estão até acostumados a ver. Sabe aqueles pendentes onde a lâmpada fica assim, olha, aparente? É esse modelo que eu vou ensinar aqui, mas ele vai ter um charme a mais. Eu vou revestir o fio, olha, usando uma corda de algodão. A gente vai usar a corda de algodão, o fio PP, uma lâmpada, essa aqui é aquela filamentosa, uma tomada macho, bocal, tinta, essa aqui, olha, é uma tinta acrílica ou tinta PVA, dessas que a gente usa em artesanato, cola extra forte, fita crepe e as ferramentas, tesoura, alicate, chave Phillips e um pincel. E eu vou usar também, olha, essas esferas de madeira. Geralmente elas já vêm, olha, com esse furinho aqui no meio. E é por onde o fio vai passar. O primeiro passo é pintar as bolinhas. Aqui eu vou pintar só duas bolinhas. E a outra eu vou deixar nesse aspecto cru da madeira mesmo, que é bem bonita. Uma eu vou pintar inteira. A outra, eu vou usar a fita crepe para demarcar somente a metade dela, que é onde eu vou pintar. Vou deixar as duas secando aqui. O próximo passo é encapar o fio, cobrir o fio com a corda de algodão. Para isso, olha, eu já descasquei as duas partes do fio e deixei o cobre aqui aparente. Eu vou usar essa parte do cobre para amarrar aqui na corda. Esse macete aqui vai facilitar bastante a gente na hora de puxar o miolo da corda, vocês vão ver. Enrolei as duas partes com fio de cobre e vou usar a fita isolante para envolver essa corda e ela vai ficar mais firme. Agora, olha, é só você ir puxando a corda para que ela envolva essa parte aqui do fio que a gente protegeu. Vou até tirar a lâmpada aqui para não ter problema de quebrar. O miolo vai saindo, olha, de um lado e do outro a gente vai cobrindo o fio. Pronto! Agora eu vou usar essa extremidade aqui do fio para prender a tomada macho. Fio encapado, tomada macho instalada. Agora eu vou cortar essa parte aqui, olha, da corda que sobrou e vou começar a encaixar as esferas de madeira. O próximo passo e o último passo é encaixar o bocal na outra extremidade do fio. Vou fazer um acabamento aqui com a cola, só para essa parte da corda de algodão não ficar desfiando. E vou encaixar a lâmpada no bocal. Viu? Agora você já tem uma ideia aí para revestir aquela luminária que você tem em casa, mas que é com aquele fio um pouco feinho, sabe? Você pode usar uma corda de algodão para deixar a luminária que você já tem mais charmosa. Já pensou em tentar fazer isso na sua casa? Não esquece de comentar, deixar o seu like, compartilhar o vídeo e ativar o sininho para receber as notificações quando a gente publicar um vídeo novo. Beijo, até a próxima!